galera, tudo certo? TJ na área e hoje, galera, estamos aqui pra trazer pra vocês, mano, um vídeo diferente, beleza? Um formato diferente, porque esses dias atrás, mano, eu perguntei lá no meu Instagram, pra quem não me segue aí, ó, segue aí, Instagramzinho na tela aí, mano, que eu interajo com vocês por lá, beleza? Então, pra quem me segue lá, mano, eu fiz uma votação perguntando aonde vocês mais jogavam, se era computador, se era mobile, se era... console, e vocês falaram pra mim que vocês jogam mais no mobile, celular. Então, tipo assim, 80% das pessoas que me seguem jogam no celular. Então, mano, eu resolvi trazer pra vocês aqui jogos de celulares gratuitos que vocês podem estar baixando no seu celular e jogando, beleza? E hoje, mano, eu achei um jogo muito interessante. E foram vocês também que me deram dica desses jogos aqui, dicas, beleza? Então, se você ainda não me segue lá, me segue lá, pra você poder mandar pra mim esses jogos novos aí, beleza? Então eu vou estar esperando lá, ó, porque eu quero saber, porque eu não conheço muito esse mundo dos mobiles, beleza? Porém, eu já baixei 5 jogos aqui, indicações de vocês, beleza? Já baixei, vou trazer pro canal, beleza? Então se vocês querem que eu continue trazendo vídeo de mobile, mano, deixa o likezão nesse vídeo aqui, mano, faça uma boa ação no dia aí, ó, fortaleça aquele likezão pesado, mano, que é muito importante. Então clique no joinha, deixa o likezão e comentem, mano, quais são os próximos jogos que vocês querem que eu traga, beleza? Se esse vídeo for bem, eu trago o próximo aí pra vocês, com certeza. E hoje, mano, coloquei até uma thumbnail chamativa aí, Vida do Crime, aqui no mobile. Por quê, mano? É um jogo que é muito parecido com GTA, muito parecido com GTA, beleza? Então, tipo assim, é de mobile, é de graça. Claro que não tem o gráfico do GTA V, mas é um jogo que dá pra passar o tempo. Você tá lá esperando uma fila, ou você tá esperando sua mãe fazer alguma coisa, ou tá esperando o almoço sair, ou tá esperando qualquer coisa, mano. Você abre esse jogo aqui e já começa a jogar. É bem divertido, eu vou trazer pra vocês e eu quero que vocês assistam até o fim, beleza? E é isso aí, tamo junto, galera. É nóis, bora pro vídeo, hein? Bom, galera, já estamos aqui, mano, que é esse jogo aqui, que é o Mad Out 2, beleza? Então aqui de início, mano, você já pode escolher o seu personagem, beleza? Se você quer, tipo, sei lá, female, ó, você pode colocar uma mulherzinha aí, ó. Pode colocar também o Malik, no caso é um homem, beleza? Eu montei esse personagem aqui, mas você tem várias opções aqui que você gasta o dinheiro do jogo mesmo, beleza? Esses diamantezinhos aqui você deve ganhar com alguma coisa. E aqui, mano, ó, você consegue colocar máscara se tu quiser. Você consegue colocar umas paradas com dinheiro do jogo, pode crer. Camisa também, pode deixar sem camisa, colete. É igual GTA mesmo, mano, pra você poder montar o seu personagem aqui, ó. Top demais, mano. Terno, tem muita variedade aqui, ó. Achei bem legal isso aqui, ó. Tem muita variedade de roupa, mano. Aqui é o quê? Pulseira, ó. Até pulseira tem, mano. Os caras pensaram em tudo. Pulseira de mulher, ó. Tem maquiagem de mulher. Olha isso aqui, que loucura. Beleza, as calças aqui pra vocês aqui, os legs. Beleza, tem várias coisas mesmo. E os tênis, mano. Não podia faltar os tênis, né? Só que eu já montei meu personagem aqui, mano, ó. E ele tá top, meu parceiro. Ele tá top. Se liga. Ah, moleque. Olha o cabelinho. Que doideira. Aqui o rosto, você muda o rosto, ó. Vamos colocar um rosto nele. Vamos colocar um rosto nele bem de fuinha, bem de fuinha. Show de bola. Aqui você pode estar comprando algumas armas logo de início. Eu já comprei uma pistola aqui, mano. Pode crer. E eu posso estar comprando isso aqui também, ó. Essas paradinhas aqui, caso você queira assistir vídeo pra você poder ganhar, você pode assistir o vídeo também, que é tipo de anúncio, eu acho. Beleza? Aqui você pode escolher o carro, né, mano? Tem muitos carros, ó. BMW... um caminhãozão, um carro ali que eu não sei que diabo é isso, Mini Cooper, Supra, quem conhece o Supra? Olha o Supra aí do Vida de Jovem, mano. É isso aí, mano, ó, Teslazão pesado, Mercedes pesadona, Mercedes de novo. Olha, mano, tem até a Lamborghini Urus, mano. Tem até a Lamborghini Urus. Olha aqui o carro aqui, aquele carro lá da Tesla lá, aquele carro que não quebra por nada aí. Mustangão do Vida de Jovem. Mano, caraca, tem muito carro aqui, velho. Muito carro. O Lexus Lamborghini, mano. Ó, esse aqui é qual, mano? Eu não sei qual carro é esse aqui, não. Comentem aí, mano. Mano, tem muito carro. Muito carro. Isso não é dúvida. Beleza? Tem muito carro, então eu não vou ficar passando todos aqui. Ó o Camaro aqui, mano. Aí, ó. Aí, ó. Você pode escolher o carro aí. A gente não tem dinheiro pra poder pegar um carro. Esse jogo tem online, tem missão, mano. E tem as paradas. Vamos aqui, mano. Vamos no single play. Vamos no single play. Porque eu não sei, né, mano? Vamos no single play aqui. Depois a gente testa a missão aí. Vamos ver se a gente consegue colocar os gráficos. Aí, ó. Entradinha igual GTA, mano. Isso aqui é um GTA, bicho. Olha aí, ó. Eu tô jogando no emulador, tá, galera? Mas isso aqui é pra celular. Isso aqui é pra celular. Então, tipo, podem ficar tranques. Podem ficar tranques que no seu celular você vai conseguir...
É, coisa aí, o negócio aí do bagulho doido, mano. Beleza? O gráfico deu uma melhoradinha, como vocês podem ver aí, mano, ó. E aqui, mano, pelo celular deve ser bem mais prático pra jogar. Aqui você escolhe se você quer arma, se você não quer, beleza? Aqui, ó, se você tá na mão, você consegue sair na... Desgramado. Ó o policial, o policial. Vamos ver se ele prende. Vamos deixar ele prender. Ó, ó lá. Prisão, vamos ver prisão. Será que a gente vai pra dentro da prisão? Eu não sei. Olha! Deixa ele me prender só pra saber, galera. Olha isso aqui, a gente vai pra dentro da cadeia. Que da hora, mano. Que da hora, velho. Olha isso aí, a ruazinha ali fora ali, ó. Vamos sair porque a liberdade cantou. É isso. Quem for baixar, mano, e jogar, já manda o printzão pra mim lá no direct do Instagram. Pode crer? Que eu vou estar aí vendo aí todo mundo que tá jogando e tá me mandando print que eu vou estar repostando. Volta aqui, doido. Tô tentando roubar um carro. Eu quero ir na oficina, galera. Eu quero testar esse jogo. Quero testar muita coisa, mano. Porque aqui no mapa, como vocês podem ver, mano, tem várias casinhas, várias paradinhas, tá ligado? Que você... Ah, parou ali, ó. Opa, mas tá vindo um mais bonitão aqui, ó. Nossa, quase me atropelou, mano. Aí, ó. Tem como roubar. Ai, filho da peste! Filho da peste me deixou na merda, mano. Aqui o carrão de novo aqui, ó. Calma aí. Caraca, o cara quebrou o carro já, mano. Vem aqui. Vem aqui, sai daí. Ó, ó, pegamos um carro. Cavalinho de pau. Atropelei. Olha, ó. Nossa. Tem como mudar a câmera? Tem não, né? Ó, tem uma rampa ali. Ah, não. Ah, não, nós vamos ter que rampar nessa rampa, mano. Vambora, rapaziada, vambora. Vamos rampar naquela rampa ali, mano. Acelera, doidão. Nossa, olha aí, mano, olha aí, olha aí, olha. Já era, meu bom. Já era, era uma vez um carrinho. Que no espaço você pula, mas só que aí no seu celular tem um botãozinho, né, mano. Eu acho que jogar pelo celular é mais prático pra quem é acostumado a jogar jogo aí de celular. Ô, mano, tem uma polícia bem aqui, mas eu acho que eu vou meter a fita nesse Camaro aqui, hein, mano. Vou meter a fita sem dó aqui, mesmo com a polícia, hein, velho. Ó, tem uma polícia ali atrás, uma viatura. Ó lá a viatura. Ó, a viatura não fez nada. Nossa, tamo de carro. Ah, não, velho. Tem um... Caraca, velho. Cheio de carro aqui. Tem... Acabou de passar uma Porsche ali, mano. Olha, olha, olha. Mano, é um jogo muito bom pra você passar o tempo, velho. Ali, outra Porsche ali. Não, vamos continuar com o Camaro. Negocinho de consertar os carros, mano. Consertar os... Eita, caraca. Eita, mano. Olha lá, amassou pra caramba, mano. Caraca, mano. Tem até físico os bagulhos de amassar, mano. Ó, postinho de gasolina ali na direita. Tamo seguindo o fluxo. Rapaz, o mapa até é grande, viu? Vou ser sincero pra vocês. O mapa é até grande, mano. Pensei que ia ser um mapa pequenininho pelo fato de ser um jogo de celular. Tá ligado? Tem como aumentar a qualidade ali ainda, mano. Só que eu acho que eu ia ter que reiniciar o jogo, então eu abandonei. Ah, não, véi. No finalzinho eu bati na viatura, véi. Na hora que eu cheguei no bagulho eu bati na viatura. Bicho, aí, ó. Nossa, eu esbagacei o carro todinho. Vamos acelerar aqui, mano. Tem uma placa em cima do carro. Vamos acelerar aqui, mano. Nossa, velho. Sai faísca pra caramba. Ó. Vamos entrar aqui, ó. GTA puro. GTA puro. Aqui, ó. Ah, saiu a polícia. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Vamos ver colors. Vou colocar um carro amarelo aqui. Um Camaro amarelo. Tem como você mudar só uma parte, ó. Quer ver? Eu vou mudar só o capô. Vou deixar preto. Ó lá. Que da hora, mano. Vamos deixar o teto também. Cadê o teto? O teto tá fazendo rap uma hora dessa, né? Pegar no meu holy. Que da bosta. Adesivo, mano. Olha aí, adesivo. Tem como a gente colocar até adesivo no carro, mano. Vamos deixar isso aí mesmo. Vamos colocar aqui cor, pretão. Toma, já foi. Vamos embora pro próximo. Beleza, roda aqui, mano. Ó, tem como a gente aumentar o aro, ó. Deixar o aro grandão. Vamos deixar um aro 30 aqui, mano. Não, 30 não. Vamos deixar aqui, ó. Ó, tem como deixar o pneu pra fora, mais largo, mais pra... Aí, ó. Rebaixar o carro, mano, ó. Tem como rebaixar o carro. Caraca, meu bom! Olha isso aí, como é que tem como deixar o carro? Olha só que loucura, mano. Vamos ver uma roda da hora aqui pra esse Camaro. Caraca, passou uma da hora ali, mano. Esse aí tá da hora. Ah, aqui é o pneu, ó. É isso que eu queria ver. O pneu aí, ó. Esse aí tá fininho, tá da hora. Show de bola. Ah, isso mesmo. Olha o Camaro aí, pesado, minha rapaziada. Pesado demais, mano. Pesado demais nosso Camaro, ó. Ó.
Quero soltar... Quero... Desgrama, bate não. Quero soltar um nitro, mano. Quero soltar um nitro. Ah, não. Tem uma Lamborghini aqui, mano. É isso mesmo? Logo na hora que eu conserto meu Camaro aqui, mano. Meu Camaro aí, ó. Ficou luxo, não ficou, não? Ah, não. Agora eu tenho que meter fuga, mano. Sai fora, sai fora. Soltar um nitro. Éguas! Meu Deus do céu, mano. Meu Deus do céu. Olha a polícia aí, ó. Vem então. Pega nós. Olha o nitrão. Ah, moleque! Nossa senhora. Nossa, amassei o carro todinho, mano. Mano do céu. Bagulho doido, mano. Bagulho doido. Cadê a polícia? Cadê a polícia? Aí ela aí, ó. Vamos trocar um tiro com a polícia pra ver de qual é também? Cadê? Aqui, ó. Aqui, ó. Vou trocar um tiro com eles, mano. O carinha, ali, o outro policial lá, ó. Vou recarregar. Tomou na cara. Eita, chegou a polícia. Eita, desgrama. Nossa, mano, chegou atropelando, velho. Ah, não. Tomou. Aqui nós pega a vida aqui, ó. Igual o GTA San Andreas. Tomou. Trocação insana com a polícia aqui, rapaziada. Olha o trator. Vamos dar fuga de trator. Vamos ver. Eita, mano, bugou dentro da roda ali. Tem como atirar de dentro do carro? Tem não, né? Atropelei. Ei, desgrama, aí, ó. Ei, desgrama, isso aí. Mano do céu, deu um pouco de trator, vai. Pensa que nós é pouco, né? Não. Aqui, ó, vamos rampar nesse carro aqui. Ei, desgrama. Ah, não tem como rampar. O cara ali rampa na polícia. Vem aqui, cidadão. Eita, deu merda. Vai, acelera, doido. Tem uma rampa aqui, ó. Aí, ó. Caraca, toda hora fica aparecendo anúncio. Eita, mano, a polícia veio me ajudar. Nossa, polícia aí, ó. Vou descer aqui, então. Eita, caramba, agora deu ruim. Toma, então. Eita, mano, a polícia. Falei pra vocês que era vindo do filme. Ó, submetralhadora. Falei pra você, mano, nós ia conseguir uma arminha melhor aí, ó. Aí, ó. Pô, falei pra você. Falei pra você pra você não dar mole. Sai fora, mano, que as polícias aqui, elas atropelam. Olha o cara aqui, mano, querendo arrumar encrenca. Mano, você vai tomar pipoco, velho. Falando pra você, mano. Você vai tomar pipoco, o cara querendo bater de frente com o cara armado, olha isso, né? Cadê lá, o policial lá, vindo lá, olha lá. Nossa, muita polícia, doido. Pegamos o nível máximo aqui. Esse aqui bugou. Olha os caras aqui tentando ajudar a polícia aqui, mano. Aqui, ó. Vai tomar, mano. Olha lá. O cara dando jiu-jitsu. Ó, o gráfico tá até bonito, mano. Olha aí. Sendo sincera pra tu. Áreazinha de skate aqui. Mano, da hora. Eu gostei do joguinho pra caramba, agora diz vocês aí. Ó, o jogo tem como fazer missão, mano. Deixa eu vir aqui, missão. Aí, ó. Cutscene e os caramba, doido. Fazer missão, montar personagem, comprar carro, equipar carro, usar nitro. Dar tiro na polícia, a polícia corre atrás da gente. Tá ligado, mano? Olha lá, missão. Muito da hora, mano, muito da hora mesmo, velho. E vai vir polícia, eu acho, hein. E tem que recolher os dinheiros, é isso mesmo? Ou os pacotes de malote, de... Não sei que diabo é isso, mano. Aí, ó, esse aqui é o último. Fizemos uma missãozinha aqui já. Vamos entregar pro cara lá, ó. E é isso.
Vamos ver se a gente ganha dinheiro. Vamos ver quanto que a gente ganha de dinheiro aqui fazendo isso. Ó, carinha, missão completa aí, ó. Ó lá, ganhamos. Ganhamos 800 conto. Ó. Aí, GTA mesmo. Agora é GTA mesmo. Olha aqui, ó. Tem até corrida, rapaziada. Olha isso aí. Skill test. Mano do céu, velho. Aí, 1000 conto. E a gente vai passando as missões se quiser. Tá ligado? Gostei muito, mano. Achei o jogo da hora. Toma aí, então. Achei o jogo bem da hora, mano. Mundo aberto, tá ligado? E, tipo assim, gratuito. Aqui é um negócio de polícia. Toma. Nossa, quase que eu pulei a polícia. Aqui, ó, tipo, mundo aberto, você pode sair do carro pra fazer o que você quiser, entendeu? Interagir com os players ali, ó. Você pode também estar usando aí as missões, pode estar jogando online. Então tem online, tem como jogar você e seu amigo, beleza? Tá até parecendo propaganda do jogo, mas não é não. É porque é um jogo que eu achei que vocês mandaram pra mim, beleza? Tem nada de parceria nem nada não, rapaziada. Então, rapaziada, ó. Quem for baixar, já coloca aí no printzão, coloca no Instagram e já me marca, hein? Não dá mole não, meu parceiro. Não dá mole não que eu vou estar repostando geral lá. Ó, o cara é parkoureiro, mano. Aí, ó, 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 ó. Olha lá. Ó como é que ele pula. Olha, mano. Rapaz, o cara é brabíssimo, ó. Nossa, agora bugou tudo. Então é isso, rapaziada, o jogo foi pra trazer, mostrar pra vocês esse jogo aqui, interessante, com certeza você, alguém já viu esse jogo antes, né, beleza? Mas tem muita gente que também não viu ainda, então, mano, se você já viu, deixa o likezão, se você não viu, deixa o likezão, porque você tá vendo agora, hein, meu parceiro? Tamo junto, e é isso aí, manos, ó, comentem aqui embaixo, agora, beleza? Aproveita que você tá indo lá comentar, já deixa o joinha, comentem aqui embaixo quais são os próximos jogos, pode ser qualquer tipo de jogo de celular, beleza? Pra eu estar trazendo pra vocês aqui, de preferência gratuito, beleza? Que é uma parada que atende todo mundo que vai estar assistindo, igual esse jogo aqui, ó, vocês podem estar baixando aí, eu vou deixar o nome dele na descrição aí, beleza? Vocês podem estar baixando e jogando também de graça, sem pagar nada. É nóis, tamo junto, galera, e até a próxima! And of course it says my name if you wanna rank. To let you know who's finna